E avisos luminosos, assim como as instruções dadas pela tripulação. Equipamentos eletrônicos podem ser utilizados apenas em modo avião e equipamentos que não possuem essa função devem ser desligados. Caso algum pertence fique preso entre os assentos, antes de tirá-lo ou mover o assento, nos avise e queremos ajudá-lo. Atenda as normas luminosas de estar atentos, acendendo o seu cinto de segurança para isso, una as pontas e ajustem ao corpo para abri-lo, puxe a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança acendelado durante todo o voo, mesmo que o sinal de estar atento esteja desligado. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular detectores de fumaça nos lavatórios é proibido por lei. Para decolagem, sua poltrona deve permanecer na posição vertical, a mesa recolhida e travada, a bagagem de mão no compartimento superior ou embaixo da poltrona sua frente. A aeronave possui 6 saídas de emergência, 2 na parte dianteira, 2 na parte central e 2 na parte traseira. As luzes de emergência indicam as saídas. Localizem a saída mais próxima que poderá estar atrás de vocês. Controle 12045, bom voo. 2045, 2959, boa tarde. Tan 3657, mantenha a posição antes da barra. Vai manter a posição antes da barra, Tan 3657. Tan 3356, decola nova esquerda, vento no 90 graus, 7 nós, QNH no 08. Livre decolagem nova esquerda, Tan 3356.
tripulação, estamos próximo ao pouso. Obrigada por escolher voar com a Latam. Para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de assento seja apagado e a sua fileira seja convidada para o desembarque. Evitem aglomerações no corredor. Não se esqueçam. Reduzindo, passando agora para o 2109.